Mega Mamute, um mundo gamer do seu jeito. E você viu mais uma zebra envolvendo o UFC, na verdade, EA Sports UFC 2. A gente pode falar muito que é zebra, porque em luta, ainda mais no UFC, você pode definir a luta de muitas maneiras. Pode ser finalização, pode ser nocaute, pode ser nocaute técnico, pode ser um monte de coisa. E foi o que aconteceu no final de semana, né? A gente tem um costume sempre de ir lá em Cornélio, na casa do meu amigo Juninho, um abraço pro Juninho, e assistir junto com uma galera lá o UFC quando tem alguma luta boa. E a gente ficou esperando a luta do McGregor contra o Aldo, sabendo tranquilamente que o Aldo ia ganhar. Tava lá 10 anos de vitórias consecutivas, 10 anos invicto, e o jogo valia a capa do UFC, ou seja, do EA Sports UFC 2, que foi lançado em 2016 para Play 4 e Xbox One também. Beleza, já tinha a outra zebra, se é que a gente pode dizer assim, da Honda, porque a Honda já estava definida com capa do UFC, a capa ia ser duas pessoas. Então, a Honda já estava definida e vai lá e me perde, ou seja, quando for lançado o jogo, a Honda nem vai ser campeã. E agora o Aldo perde pro McGregor e não, pelo jeito não vai ter revanche. Então dá uma olhada como que vai ser a capa do UFC, EA Sports UFC 2, dá uma olhada. Olha só, a Honda ali na esquerda e o McGregor na direita, cara, não era pra ser esses caras, era pra ser tipo o Aldo e a... como que chama a mulher que ganhou da Honda? Eu esqueci agora. Mas tá, o pior de tudo é que parece que não vai ter revanche. Por quê? Porque o McGregor falou simplesmente que ele vai subir de categoria, então ele não quer mais esse cinturão, ele vai deixar lá o cinturão pra outras pessoas disputarem, ou seja, pro Aldo e outro cara disputar. Ele falou, não, nem quero mais esse cinturão, eu vou pegar outro lá no peso pena, depois eu volto e pego esse aqui de novo, fico com dois cinturões defendendo os dois, não tem problema. Bizarro, né? Ficou feio pro Aldo, cara, perder em 13 segundos. Um cara que tem 10 anos de lutas invictas, de carreira perfeita, e deixasse cair na pressão psicológica do McGregor. É lógico que agora é fácil a gente julgar, mas, puxa, ele tem maturidade, não precisava ter ido tão seco. Bom, tudo bem, mas estamos torcendo pro Aldo, torcer para ele pegar de volta esse cinturão e pegar de volta seu respeito também com todo mundo que sempre curtiu a carreira dele. Torcer para que ele pegue um dia de novo o McGregor e mostre por que ele era considerado o rei do UFC. Mega Mamute, um mundo gamer do seu jeito.